agora nós precisamos preencher. Bomba! Continue assim. Nós precisamos preparar tudo para a máquina de escavar. Nós precisamos lavar. Escavador. Primeiro, precisamos montar. Escavadeira. Fantástico! Agora nós precisamos preencher. Bomba! Feito! Vamos cavar um buraco. Vamos reparar a ferrugem. Vamos pintar onde está descolorado. Você conseguiu! Nós temos que montar. Saltador. Fantástico! Preencher. Saltador. Bomba! Pronto! Vamos fazer um cobertor de areia. Vamos reparar a ferrugem. Vamos pintar onde está descolorado. Continue assim. Temos que montar. Calcadeira.